Oi gente, tudo bem com vocês? Mais um vídeo aqui no canal e hoje eu vou mostrar para vocês como fazer uma árvore diferente do tradicional. Aqui em casa eu tenho duas gatinhas, essa daqui é a Nala e eu também tenho a Lana. A Nala eu ganhei em outubro, ganhei de aniversário do Denis. Então, e ela, gente, não para, entendeu? Então não tem como eu ter árvore tradicional aqui em casa. Já fazem uns 3 anos que eu monto árvores diferentes. A primeira foi de pisca-pisca e vela. A segunda foi de vasinhos de cacto e a terceira também foi de cacto. E hoje eu vou estar mostrando para vocês como eu vou fazer a minha deste ano. Se você não é inscrito no canal ainda, não esqueça de se inscrever. Vamos lá! Bom, a árvore que eu vou fazer, ela é de madeira. Eu tenho esses, eu não sei se se chama assim, mas essas vigas pequenas aqui de madeira. E eu vou estar fazendo um triângulo com elas. Você pode utilizar, e tem aquelas outras, é ripa, eu acho que de madeira. Tem outras madeiras baratinhas que dá para comprar em madeireira, que dá para você também fazer essa árvore. Vou estar montando elas em triângulo e aí eu vou mostrar para vocês mais ou menos como eu vou fazer. Eu vou estar usando essa menor como base. E essas duas aqui para fazer o triângulo. Mais ou menos assim que eu vou fazer. Vai ficar mais ou menos assim. E aí eu vou agora. Eu vou cortar. Olha lá, gente, a Nala tá vendo, né? Já tá pegando fogo aqui. Agora eu vou cortar essa madeira para diminuir a base. Também vou cortar na diagonal as pontas da madeira para poder estar encaixando e ficar perfeito. Perfeito, perfeito. Talvez não fique, mas fique melhor do que já tá. Então vamos medir. Em diagonal, e eu vou utilizar esse triângulo aqui, essa régua em triângulo, e aí eu vou cortar no tamanho do meio dela aqui, que eu vi que deu certo com a largura da madeira, e vai ser assim. Espero que dê certo. Finalmente terminei de cortar as madeiras. Como eu só tenho essa serrinha para cortar e demora, eu não cortei todas as extremidades. Essa daqui eu deixei ela normal mesmo. Eu cortei aqui essa parte de baixo para poder fazer a base e encaixar aqui. Eu fiz a mesma coisa nesta daqui. E só essa que eu cortei mais, o ângulo dela foi maior para poder encaixar com essa. Então, praticamente a minha árvore de Natal está pronta. Agora eu vou pegar a furadeira e furar a parte que une as madeiras para poder estar parafusando. E as medidas eu vou estar deixando na descrição. E se você fizer uma árvore de Natal inspirada no meu vídeo, me conte aqui nos comentários e me marque no Instagram também. Tira uma foto e me marque no Instagram, @agatamalfatti. A broca de madeira que eu tenho, ela é muito fina, então, e o meu parafuso aqui é bem mais grosso, mas pelo menos eu faço o caminho com ela. Agora ela está toda ligada, só que por essa parte ser bem mais pesada que a base, se eu soltar, ó, ela cai. Então, ou eu deixo ela assim e apoio ela na parede, ou eu estava pensando em que pegar essa parte da esse pedaço que sobrou dessa madeira da base que eu cortei e parafusar ele aqui
Na base, aí quem sabe ela não tomba para trás. Então vamos ver se isso dá certo. Se não, ela vai ficar apoiada na parede mesmo. Vamos para a próxima etapa. A bateria da câmera acabou e ainda bem que eu vi, porque senão eu ia fazer as coisas e não ia gravar nada. Bom, eu coloquei aquele pedaço de madeira na base, parafusei atrás e parou em pé, graças a Deus. Agora eu vou pegar o pisca-pisca para colocar na árvore, para dar aquele clima de Natal maravilhoso que a gente gosta. Peguei o pisca-pisca, agora eu vou colocar. E aí eu vou colocar com esses preguinhos finos. Vou virar para pegar. Eu preguei os preguinhos aqui atrás, fui passando pisca-pisca e antes de mostrar a árvore acesa, eu vou dar os últimos retoques e já mostro ela pronta. Pronta, e essas duas são os motivos por eu ter feito essa árvore diferente. Mesmo assim, a pequenininha sobe nela e gosta de morder o pisca-pisca. Esse é o cantinho da minha árvore de Natal. Eu estou apaixonada por ela. Eu amei o resultado. Espero que vocês também tenham gostado. Como vocês viram no vídeo, eu tinha pegado aquele pedaço de madeira que sobrou e coloquei atrás para poder parar em pé. Mas quando eu coloquei aqui, eu achei que tava faltando alguma coisa. Então eu tirei ele e coloquei esse cestinho aqui de sisal. Esse cestinho eu fiz com um cesto de lixo, que eu paguei R$ 5 no mercado. E aí eu colei sisal em volta dele. Quem me segue lá no Instagram viu que eu tinha feito esse cesto, eu uso ele para colocar minha chapinha, secador. Aí, para complementar o espaço, eu fiz presentinhos de papel craft. Eu preciso fazer mais para colocar desse lado, então para preencher eu coloquei só essas velas aqui por enquanto. Eu fiz esse calendário para a contagem regressiva do Natal. Eu gravei vídeo dele e mais para frente eu posto para vocês. E também tem essa janela aqui com as meinhas de Natal. A decoração de Natal esse ano aqui em casa ela vai ser mais clean, mais minimalista. Então não tem muita cor, é tudo assim no algodão cru, nessas cores pastéis, bem clarinhas. Se vocês quiserem, eu posso fazer um vídeo mostrando a decoração que eu estou fazendo aqui em casa. Praticamente eu estou fazendo a maioria das coisas com o que eu já tenho em casa, então o gasto está sendo mínimo. Mas é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado do resultado final da árvore. Como eu disse no vídeo, se acaso você for fazer uma árvore inspirada na minha, não deixe de me contar aqui nos comentários. E se você postar foto lá no Instagram, me marca, Agatha Malfatti. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Também espero que de alguma forma eu tenha inspirado você a fazer uma árvore de Natal diferente. Se você gostou, deixe seu like. E se você não é inscrito, a hora de se inscrever é agora. Até o próximo vídeo. Tchau!